Oi, gente, boa noite. Hoje eu vim conversar um pouquinho com vocês sobre o Botox para o tratamento do bruxismo. Me perguntaram se eu indico, o que eu acho do tratamento. E é o seguinte, eu não gosto muito de indicar tratamentos que são paliativos, que são tratamentos que não tratam a causa do problema. Então, eles vão atuar na dor, mas não vão tratar a causa. E o Botox é um desses. Você aplica a toxina botulínica nos músculos, vão tirar a força dos músculos. E algumas pessoas se queixam de que perdem também a força para mastigar os alimentos. Mas ele tem alguns probleminhas, porque assim, você não consegue chegar em todos os músculos para aplicar o Botox. Os músculos mais internos, que participam da mastigação, que também causam a dor, você não consegue acessá-los para a aplicação da toxina. Também existem alguns estudos mostrando que o uso do Botox causa reabsorção óssea no côndilo da articulação. Então, por ser um tratamento caro, que não vai tratar a causa, e o paciente vai ficar dependente desse tratamento, vai ter que ficar reaplicando de tempos em tempos, né? Porque o Botox ele tem uma duração relativamente curta, é um tratamento caro. Então, eu só indico o Botox para aqueles casos muito específicos, alguns casos muito específicos, muito de vez em quando. Não é minha primeira escolha, não é minha segunda, nem minha terceira escolha para o tratamento do bruxismo, tá? Fica aí a dica. Boa noite para vocês. Beijos.